princípio, Deus criou os céus e a terra. E a terra era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo. E o Espírito de Deus pairava por sobre as águas. E disse Deus: haja luz. E houve luz. E viu Deus que a luz era boa. E Deus fez separação entre a luz e as trevas. Em quase todos os sistemas educacionais do mundo, os jovens são ensinados a respeito do grande mistério. Como apareceu o mundo? Em quase todo lugar, a história é a mesma. O professor diz: lentamente, durante milhões e milhões de anos, tudo aconteceu por acaso. A evolução fez isso. Enormes períodos de tempo e o acaso fez as coisas acontecerem. Alguns professores, porém, ensinam uma história diferente. Eles ainda consideram a criação como algo feito por uma inteligência extraterrena, a qual chamam de Deus, uma possibilidade científica. Nesses programas, você conhecerá um britânico brilhante, o professor Arthur Wilder Smith, um dos poucos cientistas do mundo que já recebeu 3 doutorados. Ele já publicou mais de 60 livros e artigos científicos, não só na área do debate criação versus evolução, mas também na sua área da ciência, que é a bioquímica. O professor Wilder Smith vive na Suíça há muitos anos e é uma das autoridades mais respeitadas na Europa na controvérsia sobre criação e evolução. Vamos dar uma olhada no mundo ao nosso redor. Vamos para a Suíça com o professor Wilder Smith e outros cientistas altamente qualificados e vamos examinar as evidências, os fatos da natureza. Bem, há 2 modelos principais que são usados para explicar a origem do cosmos, do sistema solar, da biologia e dos elementos até chegar ao homem. O primeiro modelo usado é conhecido como o modelo da criação. Este ensina que os elementos, o homem e toda a biologia foram criados através do conceito de Deus. E que ele criou num período curto de tempo, significando que a Terra é relativamente nova. Esse é o modelo criacionista. O segundo modelo é conhecido como o modelo evolucionista e presume que os elementos, o cosmos, a biologia e o homem se desenvolveram durante milhões e milhões de anos lentamente, espontaneamente, por acaso, e que esse princípio evolucionário é o princípio por trás da biologia dos elementos in toto. Isso é conhecido como modelo evolucionista. Vamos agora, nesta série de vídeos, dar uma olhada nos 2 modelos e ver em qual modelo as provas se encaixam melhor. Mas antes de mergulharmos mais a fundo nas informações científicas relacionadas com o nosso tópico, devemos verificar o que nossos ancestrais pensavam de como se iniciaram todas as coisas. Bem cedo na história da humanidade, os homens devem ter ficado bastante impressionados com o Sol, a Lua e as estrelas. Professor Wilder Smith diz: o homem é fundamentalmente religioso e, se tiver a chance de ancorar sua fé em algo, é isso que ele faz. Nos dias antigos, os homens, olhando para as estrelas e a lua, e provavelmente não as entendendo, chegaram à conclusão de que elas eram formas de deuses.
Enquanto que na Mesopotâmia a lua e as estrelas tornaram-se objetos de adoração, no Egito, o sol era dominante e adorado como um deus. Para os egípcios, o sol era o rei dos deuses e imperador do mundo. Eles acreditavam que Ra, o sol, dia após dia, vencia o caos das trevas para raiar sobre aquele oceano primitivo triunfantemente, conduzindo seu barco solar pelos céus até desaparecer, iluminando o submundo durante a noite. Um conhecido hino ancestral ao deus egípcio do sol, Aton, é guardado no Museu Egípcio do Cairo. Ele fala a respeito do sol como fonte de toda a vida. Tu, ó sol vivente, que dás início à vida, tu és radiante, magnífico, brilhante e alto acima das terras. Tu que causas o fruto na mulher, que criaste a semente no homem e que deste vida à criança no útero de sua mãe. É bem diferente a história contada na Bíblia, o livro de um outro povo antigo do Oriente Médio, o povo de Israel. A Bíblia diz que só há um Deus, Criador do céu e da terra, e portanto Criador também do sol. Deus é a fonte de luz e vida. E o sol, a lua e as estrelas são somente portadores de luz, indicadores do tempo e das estações. A descrição bíblica é completamente diferente de todas as histórias da origem do mundo. E, como muitos cientistas hoje acreditam, historicamente ela é de completa confiança. É um relato sóbrio de como esse maravilhoso mundo apareceu. O Velho Testamento compara o número de estrelas aos grãos de areia nas praias. O surpreendente é que essas palavras foram escritas quando os antigos astrônomos achavam saber exatamente quantas estrelas existiam. Só alguns milhares. Era tudo o que podiam ver a olho nu. Como poderiam saber esses escritores bíblicos, mesmo milhares de anos antes de Galileu apontar seu telescópio astronômico para o céu em 1609, que as estrelas são literalmente incontáveis? Galileu ficou pasmo pelo que viu. Nenhum homem poderia começar a estimar com precisão o número das estrelas do universo. No entanto, milhares de anos antes, a Bíblia indicava que o universo era literalmente vasto demais para ser compreendido pela mente humana. Para nós, vivendo no século XX, o Sol é uma fonte de energia importante. A energia de que nós necessitamos desesperadamente. Contudo, na nossa teoria evolucionista, como os antigos egípcios, nós temos o Sol como quem dá origem à vida. E como os antigos babilônicos...